Salve, rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o Yuri e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Eu já tô muito feliz com a rapaziada, ó. Oi, mamadeira, ó. Só que essa arminha não é minha, essa daqui é minha. Vai, mamadeira, bem, ó. Galera, eu sei que ela não tá com a ponta laranja, mas eu vou colocar. Já conversei com o menino ali do lado. Vou colocar nessa. E infelizmente essa arminha aqui, ela é quebrada, galera, ó. Passei até a fitinha nela, mas no vídeo vocês nem percebem, né, ó. Vai na madeira, ó. E rapaziada, eu vou colocar assim a ponta laranja nela, que a gente não pode andar sem a ponta laranja. E a nota fiscal, ó. Tem um mini pente, né? O pente dela é mais ou menos... É bem pequenininho, ó. Tem a lugarzinho aqui, ó, que você encaixa as airsoft. Rapaziada, eu voltei, só que eu tô com o meu negocinho aqui. Então, eu tô falando, ó. Tá aqui a bolinha. O negócio dela tá estragado, ó. Não funciona. Essa daqui também não funciona. Ó. Você não faz assim, só faz assim e solta. Ó, coloca aqui, ó. Pô. E o proprietário dessa arma, que não é minha, essa daqui é a minha. O proprietário dela, que é dessa arminha aqui, vai chegar em 3, 2, 1 e pode vir. Sou eu! Voltei! É o Nicolas, galera. Lembra aquele vídeo eu e meu primo? Então, é ele. Ele é o dono dessa belezinha aqui, ó. Ele é o dono dessa. Olha, tamo aí. E eu sou o dono dessa, rapaziada, ó. Ó. Pra mim foi quase R$1.000 isso daí, ainda que foi 500. Ó. O negócio aí foi quase R$1.000. E galera, eu vou colocar assim a ponta laranja. É o primeiro vídeo que eu tô gravando com ela, mas eu vou colocar a ponta laranja, beleza? Não vou sair com ela na rua. Ele não vai sair com essa pequenininha, ó. Diferente do peso, essa daqui, ó, é mais pesada. Daniel, eu sei que você tá vendo o vídeo aí, meu amigo Daniel que mora ali do lado. O Felipe, um amigo nosso, Filipinho, ele pegou essa arminha, sentiu o peso, ela é bem pesada. Essa daqui é mais ou menos 100 gramas mais leve que essa. Então, ou seja, essa daqui é um peso muito bom para ser utilizado. Essa daqui é muito top, ó. Quer ver, ó? Posso mostrar? Posso mostrar? Aqui ele é o proprietário, ó. Aqui tá o botãozinho que sai o magazine, né? Ou seja, você aperta, sempre tem a mão aqui embaixo. Sua airsoft pode ser estragada? Pode. Essa daqui, ela não é estragada. Só estragada o gatilho. Tirando isso, ela é uma airsoft normal. Quem tá assistindo o vídeo? Quem tá assistindo o vídeo? Aí, galera. Sou líder, Rapaziada, ó. Não sei se deu pra vocês ouvir a voz do meu pai ali, mas tá lá gritando. Ó, aqui é o magazine. Ó, aperta aqui. Ele cai. Bolinha. E tá pronto, né? Só isso que eu queria mostrar pra vocês. Bora fazer um assalto aí. Tá doido, é? Uai, bora, manda na parede, filho. Ó, essa aqui não vai pra trás, mas como eu tô ficando muito sozinho em casa, bandido chegar, dá pra passar o medo, né? Não chegar assim, ei, malandrão, qual foi, boy? O que você quer aqui, meu? Ó, vaza, ó. Recua bem assim no olhão dele, ó. Pum. Ah, aquele dá um tiro na minha casa? Oh, morreu. Porra, Mas eu tenho certeza. Não? o quê? Eu tenho certeza, em comparação
essa. Essa aí tá o Magazine. Essa a outra ali não tem. Não tem. Vocês deixam na descrição ou no comentário qual é a melhor soft. A minha ou a do Nicolas, né? Claro que não passou, né? Porque, ó, a minha não faz nada, é só pra ficar de enfeite. A dele, tira o Magazine. E, ó, fazer um caçador de lenda, ó. Vem, vem! Morreu. E, rapaziada, quem gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa o like. Yuri Mendanha, hein? Valeu. Falou. E foi. Inscreve, não vai? Escreve. Tem que inscrever no meu canal também, gente. Eu não tô fazendo vídeo mais porque o meu celular estragou. Nicolas Tom. Pesquisa lá, ó. Mas eu vou fazer outro canal. Tá. Nicolas Tom. Valeu. Não, vai ser agora Nicolas Christopher. Nicolas. Valeu. Falou. E fui. Tchau.